Olá pessoal, boa tarde. Fazendo um vídeo para mostrar como que está ficando o nosso quintal. Hoje a gente começou a dar uma limpeza aqui. E antes ele estava assim. E agora está assim. Está ficando assim. Semana que vem eu comprar uma semente de flores para plantar por aqui. E está ficando tudo assim. Hoje é o dia da limpeza. Ontem a gente limpou aqui. Tem muita fruta no chão. Porque aqui também tá ventando muito também, tá muito frio. E tá assim as minhas bananeiras que eu mostrei no outro vídeo da semana passada. Tava linda, maravilhosa. Só que essa semana foi muito frio aqui em Portugal. E as folhas das bananas ficou tudo assim queimada do gelo. Ainda tem também esse jardim aqui que a gente tá arrumando. Tem esse lado aqui também que a gente vai limpar hoje. E vai ficar tudo bonito. Vai demorar um pouco porque a gente tem que tá limpando e tem que tá levando o entulho para queimar ali, porque como tem muita fruteira plantada no quintal, não pode colocar fogo em qualquer lugar. E é assim. Ainda tem muito aqui o que fazer, tem muita ortiga. Ainda tem essa área todinha aqui para a gente poder limpar também. Mas vai dar tudo certo, se Deus quiser. Tem ali ainda aquele monte de folha seca, de mata ali, que é para queimar também. A gente vai ter que carregar tudo e levar ali para aquele sítio para poder queimar. E por hoje é só, estou fazendo esse vídeo só para mostrar como que está fazendo. Depois faço um vídeo para mostrar como que ficou. Se você gostou desse vídeo, curte, compartilha, deixa o seu like. Já tenho minhas mudas ali, já fiz umas mudas de rosa para me colocar aqui. Futuramente isso aqui vai ser um jardim e uma horta. Aí depois eu mostro para vocês como que ficou. Tenham uma boa tarde. Beijos.